Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Bruno. Hoje estamos aqui para continuar o nosso top do FIFA 16, pessoal. E esse aqui vai ser de longe o top mais fácil de todos que eu fiz até agora, cara. É o top 10 goleiros de ouro promissores para o FIFA modo carreira, né, cara? Então é um top 10 muito fácil. Eu pesquisei aqui no site, já tem muito mais jogadores, já tem jogadores brasileiros, mas eu tô guardando jogadores aí do Brasileirão pra fazer um top, sei lá, um top 10, um top 50 especial aí mais pra frente. Então provavelmente não vai aparecer jogadores do Brasileirão nesses tops aí que eu vou fazer pra frente aí de jogadores de ouro. Certo? Então vamos lá, sem enrolação. É o top 10 dos goleiros de ouro mais promissores, ou seja, teoricamente é os melhores goleiros do FIFA 16 aí para modo carreira, jogadores que já começam com overall alto e ainda vão evoluir. Então é uma lista que interessa muita gente aí, a maioria dos caras vocês já devem conhecer, né, quem joga modo carreira, mas pode ser que tenha alguma surpresa aí para vocês. Então vamos lá, primeiro cara, Courtois, dispensa comentários, para mim é o melhor goleiro do modo carreira, é o cara que mais evolui, é o cara que consegue chegar no maior overall. Se eu não me engano, no FIFA 15 ele chegou a 94 de overall no meu modo carreira. Isso que eu não joguei com ele. Se ele jogasse no meu time, provavelmente chegasse mais. Eu não sei até qual é o máximo que dá pra chegar no modo carreira, né? Porque você tem que levar em consideração que o melhor cara do jogo é o Messi. Então acho que existe algum tipo de bloqueio pro jogador não passar do 94, sei lá. Não sei ao certo. Se vocês tiverem alguma experiência aí de jogadores que passaram do 94, me digam aí nos comentários. Eu sinceramente nunca vi, então não sei exatamente como funciona. Mas ele chegou nesse overall jogando no FIFA 15 sem estar no meu comando, né? Como na maioria de jogos meu goleiro é quase sempre melhor em campo, né? Vocês estão vendo o Matheus aí no Braga. Ele poderia chegar mais alto que isso, talvez, se o jogo deixar, né? Enfim, eu não vou comentar aqui os atributos porque é pouca coisa que tem de goleiro. Só essa partezinha aqui que tá mais laranja, verde e amarelo. Então não tem muito o que comentar. Mas é um cara fantástico, 86 de overall, canhoto, 23 anos, 1,99m o maluco tem, 23 anos com 86 de overall, é disparado o melhor goleiro do modo carreira. Próximo cara, também um cara que evoluiu demais, eu tive ele no FIFA 15, Leno, goleiraço também do Bayer Leverkusen, 84 de overall, 23 anos, goleirão destro, 1,90m, né? Vocês podem ver que ele tem 4 estrelas de perna ruim, uma coisa estranha, né? Mas enfim, é um goleiro que tem uma certa habilidade aí. Próximo cara da nossa lista, Ter Stegen, goleirão do Barcelona, também tem 4 estrelas de perna ruim, 23 anos, destro, 1,87m, cara fantástico também aí pra moto carreira. Próximo goleiro, que dá um páreo muito interessante com o Courtois nesse FIFA, é o De Gea. O Courtois, ele tem 23 anos, 86, o De Gea tem 24 anos, um ano a mais, e 86 também, mas é um cara que chega mais próximo do Courtois. É um cara que eu aposto muito também nesse modo carreira aí, que vai ser, se não o melhor, né, ficando atrás do Courtois só, como o segundo melhor goleiro aí do modo carreira. Próximo cara, temos aqui o senhor Anthony Lopes, goleirão português que joga aí no Lyon. Ele tem 24 anos, ele é canhoto, 1,84m, goleiro um pouco mais baixo aí, mas é uma altura boa ainda pra goleiro. Eu, sinceramente, não conhecia e é um cara muito promissor aí pra esse modo carreira. Próximo goleiro, temos aqui o Burke, que vocês devem conhecer certamente. Goleirão aí do Borussia Dortmund, um goleiro suíço, né? Ele tem 24 anos também, 1,87m e 80 de overall, né? Próximo cara da lista, Kevin Trapp, goleiro também certamente todo mundo conhece, goleiro aí do Paris Saint-Germain, goleiro alemão. Vocês podem ver que já teve vários goleiros alemães aqui do modo carreira, né? E vocês podem ver que ele tem 4 estrelas de perna ruim também. É um goleiro destro, 25 anos, ele é um pouquinho mais velho, mas já tem 82 de overall, né? Próximo cara, temos aqui um dos mais promissores também, que é o senhor Perin, goleirão aí de 81 de overall. Ele tem 22 anos apenas, 1,88m. Ele tá jogando aí no time do Genoa, né? Na Itália, um goleiro bem interessante, 22 anos. E já tem 81 de overall, né? Próximo cara da lista também fantástico, o Black, goleirão aí da Eslovênia, né? Ele tá jogando no Atlético de Madrid. Ele tem 22 anos, 1,86m aí. Cara também fantástico para modo carreira. E o último cara da nossa lista, Timo Horn. Ele que evoluiu bastante nesse FIFA. Se eu não tiver enganado, no FIFA 15 ele tinha 75 ou 74 de overall, não tenho certeza. Agora ele tá com 79, cara. Ele tem 22 anos. É um goleiro canhoto também. 1,92m. Bom, vocês devem estar se perguntando, meu Deus, cadê o Manuel Neuer nessa lista, né, cara? Como assim? O cara é o melhor goleiro do mundo, o cara tem o maior overall do FIFA e o cara não tá na lista, mano.
Vocês têm que prestar atenção no seguinte, o título do vídeo, goleiros mais promissores para o modo carreira do FIFA 16. O Neuer, ele tem 90 de overall, porém, ele já começa com uma idade avançada, entre aspas, né? Ele tem 29 anos, eu coloquei ele aqui para mostrar para vocês. Ele, obviamente, é o melhor goleiro inicialmente no FIFA. Mas ele tem 29 anos, com 90 de overall. Os caras ali têm 23, 24 anos com 86, ou seja, numa temporada boa, o cara já pode alcançar ele, velho. Pode alcançar esse 90 de overall, uma, duas temporadas boas aí, os caras já vão colar no Neuer. Então, eu não aposto tanto assim no Neuer, por isso ele não está na lista, só estou mostrando aqui rapidamente pra vocês uns goleiros que eram muito bons antigamente, né, no FIFA 15, FIFA 14, que evoluem muito. O Neuer, nem tanto, mas ele já começa com um overall que ajuda bastante ele. E o Loris, que ele começa com um overall não tão bom assim, 84 é um overall alto, mas ele já tem 28 anos, cara. Mas é um goleiro que evolui muito também no FIFA 15, no FIFA 14. Só tô mostrando aqui pra vocês, não considerem esses dois aqui no top 10. Tô mostrando só pra realmente, eu sei que a galera pode comentar entre o Neuer e o Loris, mas eles não entram na minha lista, tá? O top 10 não inclui esses dois, só tô mostrando eles aqui no final pra vocês verem que eu não considero goleiros promissores aí para a FIFA modo carreira, certo? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido. Se gostou, deixa aquele like, clica no joinha aí que me ajuda muito. Aqui na descrição tem uma playlist com todos os vídeos aí do top 10, top 20, top 30 que eu fiz aqui dos jogadores promissores. Então se você tá começando o modo carreira ou se você já tá jogando o modo carreira e precisa de contratações baratas, contratações boas, caras que vão evoluir, dá uma olhada aqui na lista que tem muito jogador e ainda vai ter muito cara pela frente. Vou fazer todas as posições aí dos jogadores de ouro, beleza? É isso aí e até mais.